Uma ideia que contagiou. A internet surgiu e depois da internet, a OTV, que dentro da internet está fazendo o maior sucesso. OTV.tv.br. É que quem mora longe de Curitiba, olha, não consegue ficar longe da cidade. E aqui na OTV consegue saber tudo o que acontece nesta capital do Paraná. TV.tv.br, se você não mora em Curitiba ou for viajar para fora de Curitiba, tudo o que acontece você pode ver no canal 11 da Net Digital, que passa no link ao vivo. É isso mesmo, nesse site. Agora você pode muito mais, siga-nos no Twitter, @OTVCuritiba. E tem também o Facebook personalizado do Revista, facebook.com/revistacuritiba. Olha só. Ele começou e prometeu que tinha continuidade. Agora, Félix Calderaro cumpre a promessa porque estamos curiosos. Chayne, e você sabe que essa semana é aniversário de Curitiba. E a gente está fazendo uma volta pela cidade para conversar com personalidades da cidade sobre outras personalidades daqui de Curitiba. Você, com certeza, é uma personalidade, como a gente já comentou aqui, livreiro há tantos anos aqui na capital do estado. E eu sei que livreiro que não faz fregueses, mas sim amigos, faz amigos escritores também. E eu sei que você tem, pelo menos, eu sei que tem vários, mas pelo menos dois amigos muito ilustres que eu gostaria de saber. Um deles, eu acabei de conversar com o João Luiz Fiani sobre Dalton Trevisan, que é amigo pessoal dele, e eu sei que ele é frequentador aqui da livraria do Chayne também. E o outro seria o Paulo Leminski. Sim. O Dalton já veio aqui hoje, né? Olha, ele vem diariamente aqui, é um bom amigo, um bom escritor, um nome nacional e até internacional. Vende-se muito mais Dalton Trevisan fora do Paraná do que no Paraná. E o nosso poeta maldito? Pois é, o nosso querido amigo Paulo Leminski, que viveu muito tempo aqui na livraria, nos últimos meses, quando ele veio da TV Bandeirantes. Ele se hospedou num hotel aqui a 100 metros. E de lá de manhã ele vinha para ficar aqui um pouco com a gente. Ele sempre dizia para mim, você quer me matar dando-me água ou um café? Mas de qualquer modo, maravilhosamente, nós conversávamos muito sobre uns assuntos. Foi, deixa muitas saudades com a gente. Áurea, que é a filha dele, continua vindo aqui, e a esposa, né, dele também. Mas era o bigodudo polaco, né, que a gente chamava. Naquela época a gente podia chamar de polaco, o outro podia chamar de turco, ou alemão, ou italiano. Parodiando aqui o príncipe dos poetas, Olavo Bilac, ele diz assim: ama com fé e orgulho a terra que nasceste. Eu amo extremamente Curitiba. E este é o que eu digo para todos os meus irmãos de Curitiba e paranaenses. Ame sua terra, ame o seu refrigerante Cine, ame o seu macarrão Todeschini, ame as suas madeiras, o seu pinheiro, ame o seu mate. O Paraná tem uma vantagem sobre todos os estados brasileiros. Eles têm símbolos naturais. E se o senhor pudesse deixar um presente do senhor para Curitiba nos seus 309 anos, o que seria? O modo do café com leite quente. Esta é que não se mude, que nós tenhamos os nossos regionalismos e que os outros respeitem esse nosso regionalismo como nós somos. Bom, nós conversamos aqui sobre Paulo Leminski, você sabe que nós temos aqui em Curitiba a nossa pedreira Paulo Leminski, justamente em homenagem ao poeta maldito. E você sabia que o primeiro show a abrir e inaugurar a pedreira como espaço de shows foi justamente de uma banda daqui da terra muito conhecida, o Blindagem? E é pra lá que a gente vai agora. Leminski disse, um homem com... Daqui a pouquinho o final dessa história. Agora a gente continua conversando com Hélio Leites, que é o artesão minimalista universitário. O que quer dizer isso? Eu fiz belas artes depois, assim, toda a vida que eu olhava para trás, assim, tinha um buraco no meu currículo que me incomodava, assim, eu não tinha feito arte. Daí eu vi a oportunidade. Cheguei lá no vestibular, lá na Belas Artes, e a professora disse, o que você está fazendo aí? Eu disse assim,
Tô muito velho? Cheguei e falei pra ela, tô muito velho pra fazer vestibular. Ela disse assim, não, ai que bom que você veio fazer, ai que bom. E daí eu fui, foi uma coisa assim muito boa. Aí o professor perguntou, o que, que você veio fazer aqui? O que, que você vai fazer numa academia? Aprimorar o golpe. Eu disse, eu vim aprimorar o golpe. Aí você virou um profissional de nível. Olha só que nível. Um artesão universitário. A mulher lá da feira falou assim, ó, você quer expor na feira, você tem que ter um trabalho de nível. O idiota aqui achou que tinha que ser de nível de carpinteiro. Aí eu disse assim, o meu eu vou fazer de nível de carpinteiro, o seu eu não sei o que, que você faz. Só que depois de 14 anos eu descobri que tinha feito o dia de um lado e a noite do outro. E ali embaixo São Francisco, que é o equilíbrio perfeito. São Francisco, ele era tão equilibrado que ele dizia assim, sabe por que, que as ervas daninhas nascem no canteiro das outras? Porque não fazem um canteiro para elas. Mas você aí um transformou... cara que respeitava até a erva daninha, aí eu abaixo a cabeça para ele. Então o que, que eu faço? A minha banca chama Oficina de Artes Modestas São Francisco. E você transformou Helena Collodi numa santa, tá aqui. Canonizei ela. Daí o cara disse, você não pode canonizar a pessoa. Aliás, não. Lindíssimo esse seu trabalho, parabéns, viu? É ela que é a culpada. Eu disse assim, eu não canonizei a santa, não. Não canonizei a pessoa, eu canonizei a poeta. Para canonizar a poeta não precisa de milagre. Para canonizar a poeta, sabe o que, que precisa? Poesia. Olha uma mulher que fala assim, ó, para quem viaja de encontro ao sol é sempre madrugada. Lindo, né? E agora, esse trabalho todo feito com palito de fósforo apagado. Porque quando a pessoa tem luz própria, ela reacende até palito de fósforo apagado. E daí é uma caixinha de charuto. Aqui vai os 9 poemas mais bonitos dela. E aqui tem a caixinha, se abre a caixinha, tem a família dela aqui, ó, rezando o terço. Agora, Hélio, você resolveu trazer ou levar o teatro para os lugares sem precisar de uma sede fixa. O seu corpo é a sede fixa, é isso? Eu sempre costumo dizer assim, que para fazer teatro você não precisa palco, não precisa luz, não precisa nada. Você precisa de um lenço. Você botou o lenço lá, botou o pé em cima, é um palco. Pode ficar de pé, então. Posso ficar você de pé? Você é um artista. Aí eu sempre jogo essa caixinha de fósforo no chão e peço para uma criança pegar. Daí a criança pega, quando ela chega, a caixinha começa a conversar assim, ó. E diz assim, ah... Quando eu olhei a caixinha, eu disse assim, putz, o que essa caixinha está fazendo aí? É o lixo, é a história de Curitiba, não é? Você vê uma caixinha de fósforo e diz, essa caixinha não pode ficar aí, ela tem que ir para o lixo. Só que quando eu fui pegar, ela se transformou num bonequinho e falou para mim assim, você não lembra de mim? Eu disse assim, não, tinha que lembrar. Tchala! Eu falei, por quê? Ela disse assim, você não lembra aquele dia que você precisava do palito de fósforo para esquentar o prato de comida para sua filha? Lembra, foi você que escreveu? Fai! Levei ela para casa, chegou lá, ela se transformou num celular. Não, ela está aqui. É, não, de vestido preto. Nossa, é maior. Não, salto bem fininho. Uhum. Aí a caixinha se transformou num celular e avisou as outras caixinhas, todas as caixinhas de Curitiba correndo lá para casa, e eu não sabia o que fazia com tanta caixinha de fósforo. Aí eu tive uma ideia. Você sabe o que que afunda, o que que vira ele um pouco assim? Fica mais bonita? Não, será que eu consigo enxergar melhor? Encaixa, fica melhor? É. Ah, tá. É que eu tava te enxergando bem já. Agora tu chega. Nossa, agora tá infinitamente. Como é que tá aí, Luiz? Você tá enxergando bem eu aí? Acho que melhorou. Então, eu acho que tô. Isso aqui tá é demais. O museu do óculos. Sabe pra que serve esse óculos? Viu? Sabe pra que serve eu esse dá óculos? Dá um close no Luiz também. Ele tá chiquérrimo, hein? Esse é o óculos aí. Dá uma capa de CD, não dá? Dá. Você conheceu o trabalho? Esse óculos aqui, ele tem uma história do Museu do Óculos. Ali na feira eu ganhei lá em Brasília. O cara chegou e disse assim, se eu te der um óculos que eu tenho em casa, você tem coragem de usar? Eu disse, se o senhor tiver coragem de me dar? Então ele é um óculos que mostra a visão oriental da coisa, se enxerga que nem japonês. E esse seu ali é o Fome Zero. Sabe para que serve esse óculos? Para mostrar pra gente que a vida não é sopa, tem dia de macarronada. E é domingo, hein? Nossa! Daí cada caixinha dessa, daí o que, que eu fiz? Aí a caixinha de fósforo avisou todo mundo e todo mundo foi lá para casa, as caixinhas de fósforo vazias correram tudo lá para casa. Eu não sabia o que fazer, eu resolvi fazer um teatrinho. Aí aqui, cada caixinha dessa tem uma historinha. E qual é a que você mais gosta? Essa aqui. Ah, mas essa... meu... mas essa hora ela tá dormindo, não sei, filho. Eu vou fazer um Shakespeare rapidinho para vocês. Aqui tá o Romeu. Aqui está a Julieta. A Julieta agarrou dela. Agora vocês agarram o meu. No bom sentido, gente. Então, para ele chegar lá em cima, vocês têm que ajudar a fazer força. É só fazer assim, ó. Vai, todo mundo. Você de casa por... também. Vai lá, no ar, vai. Vai lá. Agora só as mulheres. Só tem... Tem mais? Então, vamos lá. Agora todo mundo junto. Olha, o Romeu está chegando. Vamos lá. Ah!
Mulher disse, nossa, como você goza feio, velho. Sabe aqueles que se estica tudo? Moral da história, a felicidade de Romeu e Julieta esteve por um fio de cabelo. Eles foram quase felizes com o Shakespeare. Aqui não, aqui eles acabaram juntos, sabe por quê? Que lá no Pilarzinho, sabe o que a gente faz? A gente usa aquele provérbio do Chico Xavier. Chico Xavier diz assim, você não pode mudar o começo da sua história, mas o fim você pode. E o fim desse aniversário de Curitiba, eu não sei quando vai terminar, sabe por quê? Porque a Lana está lá no Bar Curitiba e me parece que a festa que comemora os 319 anos vai ter muito mais de 24 horas. Lana Seganfredo! Quem aí de casa não se pegou aí nas últimas semanas cantando aquele ai, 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 né? Então a galera tá aqui reunida comigo, eu vou mostrar pra vocês, tá aí Luciano Cordoni, o Lucas da Namorada Belga, tem aqui também o Rodrigo, tem aqui também comigo o autor da letra, junto com todos estes mocinhos aqui, Mauro Barbosa. E aí, como foi fazer uma letra pra cantar Curitiba? Amor, amor. Tanto é amor que juntou toda essa solidariedade aqui, lá e tudo. O amor que agora passa na TV? O amor agora já está passando na TV. Ah, estamos felizes. Legal. E vocês estão curtindo aí a ideia do lançamento do DVD? Como é que é? Claro, é muito interessante, bem legal a gente acompanhar todo o começo do Ai Ai Ai, quando era só num determinado lugar e depois agora ver a dimensão que alcançou, é bem, bem bonito. Bom, boa parte da galera envolvida nesse projeto tá aqui em volta. O Cleverson pode dar aí uma volta para mostrar pro pessoal aí, bem bacana. Lucas, e aí? Tinha pensado em gravar já uma música com vários artistas aí da cidade. O que você pensava? O que eu pensava sobre esse projeto? Eu já conhecia as músicas do Mauro, sempre quis cantar uma música do Mauro. Uma não, todas, se eu puder, um dia ainda. São incríveis. E o projeto ficou muito bonito. Ficou maravilhoso, dá arrepio até de ver. Ai, que legal. E daqui a pouquinho, Sibeli, a gente vai voltar de novo para mostrar para você essa galera toda fazendo o Bar Curitiba cantar junto o Ai Ai Ai, combinado? Mais que combinado, vamos lá. Beleza, e aí? Beleza? Combinadíssimo, Cordão? Combinado, combinado, combinado. Então a gente volta já já, ó. Cada um não tem o outro igual. Lana, então vamos combinar o seguinte, ai, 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 daí e Curitibis daqui, daqui a pouquinho, volto já. Leite quente da minha abacaxi, ou aquela gasosa pra tomar com pinhão, janta fora.